Opa! Chegamos, galera! Boa noite! Boa noite, sim! Estamos começando aqui a nossa aula de visão espacial, as nossas aulas de toda quarta-feira. Sim, eu sou o professor Caio, professor de matemática aqui do Me Salva. E toda quarta-feira você tem aqui comigo no canal do YouTube do Me Salva uma aula. Uma aula gratuita e de um tema que é extremamente importante para o Enem. A gente começou esse projeto já tem algumas semanas e hoje a gente vai ver a nossa aula de visão espacial, que é um tema que o Enem tem cobrado cada vez mais na prova, tá pessoal? Isso daqui tem caído muito. Antes da gente começar, alguns recados importantes que eu quero dar para você. Assim como nós temos as aulas gratuitas de matemática toda quarta-feira, nós temos também as aulas gratuitas de redação. Toda segunda-feira às 17 horas com o Prof. Gabs, esse cara que está aparecendo aqui, ó, exatamente o cara que tirou mil na redação do Enem e é prof. aqui do Me Salve. Então, toda segunda-feira você tem uma aula com ele, tá bom? Além disso, aqui na descrição desse vídeo vai estar tá aparecendo um link, né? Um link que vai dar para a nossa lista de presença, tá? A lista de presença. É um link que você vai clicar, você vai deixar ali o seu e-mail, e com aquele e-mail ali, você vai receber toda semana, tá? Por esse e-mail que você informar, um tema de redação para você treinar. Além disso, você concorre toda semana a uma redação corrigida, ou seja, você pode ter aqui a sua redação corrigida por nós, né? Pelos corretores aqui do Me Salva, e é só participar da lista, tá? Participa da lista de presença que você está concorrendo automaticamente, certo? Então vamos para a nossa aula. Gabriel, se puder colocar aí para nós o material aí show de bola. Vamos lá falar de visão espacial essa habilidade tão importante para a prova de matemática do Enem. Vamos lá, vamos começar. Né, a gente separou eu separei aqui alguns tópicos para falar né sobre visão espacial né, você deve estar perguntando aí do outro lado né O que é visão espacial Que tipo de questão que se enquadra como visão espacial projeção ortogonal é um grande exemplo disso caiu em todas as últimas edições do Enem projeção ortogonal e 2020 2021, 2022. né então é realmente um assunto muito quente. O que, que é projeção ortogonal? Projeção ortogonal, gente, é uma sombra em um determinado plano. Tá? Então, pensa que eu tenho um plano, tá? que é esse plano cinza aqui, é como se fosse o chão, e eu tenho um objeto. É um objeto que tem aqui ó, um círculozinho, aí uma retinha e mais um círculozinho. É uma barrinha, né? Qual que é a sombra que essa barrinha faz naquele chão ali se eu tiver, por exemplo, uma fonte luminosa, aqui em cima, ó, eu vou desenhar o Sol, que é uma bela fonte luminosa, né? Se o Sol iluminar essa barrinha e essa barrinha estiver perfeitamente paralela à minha mesa, qual vai ser a sombra dela, pessoal? O que é paralelo, né? Pensa comigo, ó. Eu tenho, por exemplo, o chão. Digamos que o chão é essa folha aqui, tá? E a caneta é a barrinha, ó, ela está bem paralela à mesa, tá vendo? Paralela à nossa folha. Esse é o caso. Qual que é a sombra que vai ocorrer aqui? A sombra que vai ocorrer vai ser algo mais ou menos assim, ó, é que eu vou desenhar em azul, tá? Aqui, tá, gente? Beleza. Excepcionalmente hoje a nossa aula é gravada, tá? Então eu não estou conseguindo ver os comentários de vocês aí, mas eu quero que você escreva aí nos comentários o tamanho dessa sombra, pessoal. É igual, maior ou menor do que o objeto? A sombra tem um tamanho que é igual, maior ou menor que o objeto? Pessoal, nesse caso aqui, ó, o tamanho do objeto e da sombra é o mesmo. E isso tem tudo a ver com o fato de eu ter colocado ela paralela ao chão, beleza? Essa é a sombra, essa é a projeção que nós teremos daquela barrinha no nosso chão. E se eu tiver uma situação mais ou menos assim, ó, vamos lembrar do nosso chão que é a folha, tá? Agora a caneta ela vai estar tá meio inclinadinha, ó, uma coisa assim, tá vendo? A sombra que vai fazer lá no chão vai ser um pouco diferente. Nós teremos uma sombra, né? Digamos que eu tenho uma fonte luminosa aqui em cima, tá? Isso daqui é uma sombra que eu quero determinar no chão. Então eu coloco a fonte luminosa lá em cima. Eu vou ter algo mais ou menos assim de sombra da nossa barrinha tá vendo algo mais ou menos assim e pessoal agora essa barrinha que é a sombra ela tem um comprimento comenta aí comenta aí maior igual ou menor ao objeto pessoal olha só eu posso reproduzir essa sombra aqui em cima eu vou transferir ela desenhando aqui ó tá vendo eu poderia até fechar um triângulo retângulo aqui, ó. Em que a sombra é um cateto e o objeto real é a hipotenusa. Então, com certeza o objeto é maior do que a sombra. Por que, que o objeto é maior do que a sombra? Porque o cateto nunca pode ser maior do que a hipotenusa, né? Então, aqui a sombra é menor do que o objeto. Gente, e quando eu tiver o a nossa a nossa barrinha perfeitamente Perpendicular à superfície. Está aqui a superfície? A barrinha ela vem agora ó, perpendicular. Dá até para ver ali. Ó, que, que, que sombra que vai formar. Que sombra que vai formar, gente. Vai formar exatamente um pontinho. Eu digo que a barra toda está se projetando neste pontinho. Tá bem? É isso. Então, aqui nós temos três casos de projeção ortogonal, e isso daqui a gente vai usar nas questões do Enem bastante, tá? Bastante mesmo. Aqui eu vou te dar qual que é o panorama das questões clássicas do Enem sobre projeção ortogonal, tá? Quando cai projeção, gente, costuma ser desse jeito, tá bom? E questão projeção ortogonal é engraçado, né? Porque ela pode ser ou muito fácil ou muito difícil. Né? dificilmente vai ser alguma coisa que não seja ou muito fácil ou muito difícil a boa notícia é que a maioria é muito fácil uma formiga se desloca pelo cubo que está aqui do lado né seguindo o caminho descrito a seguir essa formiga ela parte do ponto F até o ponto médio do segmento GH parte desse ponto até D pela menor distância possível Parte desse ponto até A pelo menor caminho possível. Desenhe a projeção ortogonal da trajetória nos planos ABCD e ACGE. Gente, como aqui são duas coisas, né, eu vou até fazer em duas páginas diferentes aqui para a gente ter um pouquinho mais de espaço. Vai ficar mais bonitinho para a gente fazer. E vamos lá. Aqui está o nosso cubo. A formiga. Ela vai se deslocar por um caminho, né? Qual que é o caminho que a formiga faz? Ela sai do nosso ponto F e vai até o ponto médio do segmento GH. Pessoal, o GH é esse segmento aqui, ó. Qual que é o ponto médio? No meio. É aqui, né? Então, ela saiu do F para ir lá para o ponto médio de GH. Ela fez isso daqui. Depois, ela vai desse ponto médio até o D, que está aqui embaixo, ó. Tá vendo? Até o D, para depois ir até o ponto A. Então ela vai fazer este caminho aqui agora. Tá? Isso quem está fazendo é a formiga. Tá? Ó, vou desenhar ela aqui para a gente. Tá? Na minha cabeça o desenho ia ficar mais bonito. Mas enfim, aqui está a formiga se deslocando. Ela começou lá em cima, aí foi descendo e vai chegar aqui no ponto A. Gente. Pergunta que está sendo feita aqui, né? Na verdade, o comando é o seguinte: desenhe a projeção ortogonal da trajetória dessa formiga, primeiro no plano ABCD. Quando você for fazer uma questão assim no Enem, uma das alternativas com certeza vai ser isso daqui, ó. Uma alternativa com certeza vai ser isso. O que, que é isso, pessoal? Isso é o desenho aqui, ó, no cubo. É o caminho que eu enxergo a formiga fazendo quando eu olho para o cubo desse jeito que ele está desenhado ali. Essa é a nossa resposta? Não. Isso não é projeção ortogonal. Isso é só a visualização tridimensional do trajeto. O que, que é a projeção ortogonal? Vai ser a sombra dessa trajetória aqui no plano desejado. Qual que é o plano desejado agora? O chão. Então, eu quero saber qual que é a sombra dessa trajetória Aqui no chão. E tem uma forma de você fazer isso que você não erra nunca. Se você quer a projeção no chão, então você vai enxergar esse cubo visto de cima. Você vai olhar justamente para o chão lá no fundo. Quando você enxerga esse cubo visto de cima, o que, que você enxerga? Você enxerga um quadrado, né? Imagina que você está olhando esse cubo de cima. O que, que você vai enxergar? Você vai enxergar esses vértices, né? G, E, F, H, colocados aqui, ó. G e F. H. E o que acontece com os vértices A, B, C e D? Você enxerga eles, não diretamente, né? Porque é como se você tivesse numa situação assim, ó. Se você olha de cima, agora esse sol aqui pode ser enxergado como um olho. Se você olhar de cima um segmento assim, o que, que você vai enxergar lá embaixo? Pontinho. Esse pontinho, gente, ele está. Projetando tanto o ponto A como o ponto B no mesmo lugar. Tá? A gente faz uns três risquinhos assim, né? A, três risquinhos B, para dizer que eles estão projetados no mesmo lugar. Então, quando eu enxergo de cima esse cubo, o G eu estou enxergando exatamente em cima do C. Então, três risquinhos C. O H eu estou enxergando exatamente em cima do D. O F eu estou enxergando exatamente em cima do B. E o E. Eu estou enxergando exatamente em cima do A. Pessoal, fez isso, eu tenho uma boa notícia para você. Acabou a parte difícil da questão. tá? É isso. Depois, é só você ligar os pontos. tá? Qual que é o primeiro ponto? O que ele sai? Ele sai de F. Onde é que tá o F? F tá aqui, ó. Aí ele vai para o ponto médio de GH. Pessoal, G tá aqui, H tá aqui. Né? G, H. Então, onde é que tá o ponto médio? Bem, aqui no meio. Depois ele vai para D. Onde é que está D aqui? D está aqui, ó. Vamos fazer o caminho aqui, senão a gente vai se perder. Ó. De F para o ponto médio. Aí depois para D. E depois ele vai para A. Então agora é só ligar isso daqui até o A, que está lá no outro canto. Gente, essa daqui é a projeção no chão. É só você fazer isso, tá? É só você seguir esse passo a passo. Você vai. Pensar assim, se a projeção que eu quero é a projeção no plano do chão, então eu vou olhar esse cubo visto de cima. Se você quiser a projeção agora em outra visão, né, em outra face, o que, que vai acontecer? Ah, né? Ah, vai, vai mudar. Agora eu quero a projeção ortogonal disso daqui no plano ACGE que é esse plano que eu estou pintando agora. Pessoal, agora muda tudo, porque agora é como se você estivesse enxergando esse cubo não de cima, mas daqui, ó. Você vai enxergar daqui. Então você vai olhar para cá, né? E lá no fundo vai aparecer o plano que te interessa. Você também vai enxergar um quadrado aqui, né? Você também vai enxergar um quadrado aqui. Quais vértices você vai enxergar? Né? Digamos que você está aqui, ó. Você está olhando justamente para lá. O que, que você vai enxergar? F, H, D e B. F H D e B. Só que projetado nesse pontinho aqui ó, do H, tem também o G, o G né? Porque você está olhando assim, ó. Então você olha o G junto com o H, o F junto com o E, toda aquela coisa. O H você está olhando junto com o E. Opa, desculpa, com o G. O F está olhando junto com o E. O D está junto com o C e o A está junto com o B. É isso que você enxerga quando você olha de frente, né? Uh, aquela face que você quer enxergar. Beleza. E agora, terminou a parte difícil. Agora é só ligar os pontos, né, pessoal? Qual que é o caminho? Parte de F. Onde é que está F? Aqui. Vai para o ponto médio de GH. Pessoal, tanto G como H estão projetados aqui, né? Então, ó, o ponto médio vai estar tá também projetado nesse mesmo ponto, né? Então ele vai vindo daqui, ó. Cá. Depois ele vai para D. Então vamos colocar ele vindo para D aqui, ó. O D está aqui embaixo. E depois para A. Então, coloca o A aqui. É isso, tá, gente? A projeção, então, nesse cara aqui, é algo mais ou menos assim. Se fosse neste plano aqui. Então a resposta seria algo assim. Tá, ah, gente? Perceba que, dependendo do plano, a resposta naturalmente muda, né, gente? Não tem como ter o mesmo plano e, aliás, planos diferentes e a mesma projeção. Até pode ter, num caso, em que dê a coincidência, mas quando você tem uma trajetória um pouco mais complexa assim, vai depender. Você tem que fazer o quê? Olhar para aquele plano que você quer. Então, se eu quero no plano ABC, eu vou olhar de cima para enxergar o ABC. Beleza? ABCD. Vamos ver como é que isso cai na prova. Tá? Agora chegou a hora da gente olhar para o Enem. Um grupo de escoteiros, mirins, numa atividade no parque da cidade onde moram, montou uma barraca conforme a foto da figura A figura 2. Mostra um esquema da estrutura dessa barraca em forma de um prisma reto, em que foram usadas hastes metálicas. Após a armação das hastes, um dos escoteiros observou um inseto deslocar-se sobre elas, partindo do vértice A em direção ao vértice B, deste em direção ao vértice E, e finalmente fez o trajeto do vértice E ao C. Então, A, B, e, C. Esse é o caminho, né? Vamos anotar? Ó, A, B, E, C. Considere que todos os deslocamentos foram feitos pelo caminho de menor distância entre os pontos. Ou seja, foi feito em linha reta. Né? Sempre que ele fala isso, caminho de menor distância, ele está querendo dizer que foi feito em linha reta. A projeção do deslocamento do inseto no plano que contém a base ABCD é dada por. Então eu quero gente a projeção no plano ABCD que é o plano do chão, esse que eu estou pintando aqui. O que, que eu tenho que fazer então pessoal? Por onde que eu tenho que olhar essa barraca se eu quero o a projeção no plano do chão? Eu tenho que olhar de cima, né? Eu vou olhar de cima isso daqui. Com licença, eu vou tirar fora esse desenho aqui que não vai ajudar em nada e vou fazer agora essa barraca vista de cima. O que, que você vai enxergar? Você vai enxergar o chão ABCD lá, né? A, B aqui, C aqui, D aqui. Quando você olha de cima, naturalmente. Mas você vai enxergar também essa aresta aqui, ó, que é o teto da barraca, né? É o teto da barraca que divide a barraca em duas, né? Então você vai enxergar isso daqui também quando você olhar de cima a barraca, né? Aqui inclusive tem o, o F e aqui tem o E. Então quando você olha essa barraca de cima o que você enxerga é justamente isso que está desenhado aqui que eu acabei de fazer. Essa, como eu falei para vocês, é a parte difícil. Que bom, né? Que bom. Essa é a parte difícil. Porque agora vai ser simplesmente um trabalho de ligar os pontos. Você vai ligar o A com o B. A com B. O B com o E. E o E com o C. Tá? É só seguir o caminho que ele menciona na questão. Então, a sua projeção é essa vermelha aqui. Ó, essa trajetória vermelha, que é um L virado, invertido. Né? E onde é que está a alternativa? Essa daqui é a alternativa correta. Né? Está na letra E a nossa resposta para a gente a letra E é essa daqui então é justamente aquilo que a gente encontrou olha só a pegadinha como eu falei né o trajeto gente é de A até B de B até E e de E até C cadê a alternativa que tem exatamente esse traçado aqui ó pronta para você marcar caso você não saiba resolver a questão de projeção ortogonal mas agora você sabe agora você sabe porque agora eu te ensinei a fazer eu te ensinei uma Técnica para questões de projeção ortogonal, que pode ser usada em qualquer questão de projeção ortogonal. Tá bem? Pessoal, vamos adiante. Mais uma questão com projeção ortogonal, beleza? Eu separei uma série de questões nessa aula, né? Uma série de questões, a partir de agora a gente vai fazer várias, né? Depois eu vou falar sobre as questões que têm caminhos, né? Então também é uma coisa que cai bastante no Enem. Mas vamos. Vamos fazer mais uma de projeção ortogonal antes disso. Uma lagartixa está no interior de um quarto e começa a se deslocar. Esse quarto, apresentando o formato de um paralelepípedo retangular, é representado aqui pela figura. A lagartixa parte do ponto B, vai até o ponto A. A seguir de A, ela se desloca pela parede até o ponto M. Que é o ponto médio do segmento EF. Finalmente, pelo teto, ela vai do ponto M até o ponto H. Considere que todos esses deslocamentos foram feitos pelo caminho de menor distância. Me diz aí nos comentários o que significa caminho de menor distância entre os respectivos pontos envolvidos. A projeção ortogonal desses deslocamentos no plano que contém o chão do quarto. É dado por, então, é chão, né? Gente, se é chão, é a sombra, é a projeção do caminho neste chão aqui, né? Na face que contém o chão. Beleza. Qual que é o caminho que ela faz? Vamos anotar, ó. É de B até A. De A até M. E de M até H. Lembrando que é sempre pelo menor... Caminho, né? Pela menor distância. O que, que significa dizer isso? Que ela está se movimentando em linha reta. Né? A menor distância entre dois pontos é uma linha reta. Muito bem. Como que a gente vai resolver isso aqui? Da mesma forma que a gente resolveu a questão de antes. Para que a gente possa ter mais espaço, vamos jogar isso daqui para uma nova página. Aqui, ó. A gente quer a projeção no chão, então eu vou olhar de cima, isso daqui, né? Como é que fica olhando de cima, isso daqui, gente? Vai ficar um retângulo, né? Eu vou enxergar os vértices H, eu vou enxergar o vértice G, o vértice E, o vértice F e o ponto M aqui, né? Claro, quando eu olho de cima. O vértice E e o A estão sobrepostos, né? Então, tem isso aqui. O H e o D também. O G e o C também. O F e o B também estão sobrepostos. Agora, o que eu vou fazer é ligar os pontos, né? Qual que é o caminho que a lagartixa faz, né? Às vezes é formiga, às vezes é lagartixa, às vezes é um inseto. Costuma ser essa a lógica que o ENEM usa para fazer essas questões, tá bom? Bom, você vai do B para o A, né? Então, do B para o A é isso daqui. Aí do A para o M, você vai voltar para onde você veio, como se fosse na, na, na projeção, né? E do M você vai para o H. Então, olha só o vermelhinho que está aparecendo aqui, ó, gente. Alguma coisa assim, com um negócio mais ou menos assim, né? Onde é que tá essa alternativa para a gente? Claramente é a letra B, tá, gente? A letra B. As, as letras ficaram um pouco meio longe aqui dos desenhos, mas é a letra B que tem a nossa resposta. E olha só se não vai ter a questão a, a pegadinha, né? Vamos ver se vai aparecer a pegadinha aqui também, ó. De B para A, de A para M, de M para H. Tá aqui, né? Olha só. Você teria também uma alternativa para aquele desenho que todo aluno, todo aluno não, né? Você não vai fazer isso, por exemplo, mas que muito aluno tende a fazer, que é desenhar o caminho ali tridimensional e dizer que aquilo é a resposta. Mas aquilo não é projeção, né? Aquilo não, não, não. A projeção no chão não é aquela ali, certo? Projeção você faz desse jeito aqui, né? Enxergando de cima o nosso desenho, beleza? Tá bem, pessoal. Agora a gente vai fazer a nossa segunda parte da aula, né? Daria para dizer que agora é a segunda parte, que a gente vai falar sobre caminhos. Né? O que, que são caminhos, pessoal? Caminhos é um outro ramo aqui de questões do Enem. Divisão espacial, porque querendo ou não você precisa ter aquela noção de localização para resolver. Tá? Nesse tipo de questão, o Enem descreve um caminho e você precisa responder a algo sobre aquele caminho. Tá? Daí a, o Enem pode ser bem criativo nas perguntas, mas basicamente a habilidade envolvida aqui é você se saber, saber se localizar. Vamos ver uma, uma questão de exemplo, né? Aqui não tem muita teoria, é mais fazer as questões e ver como é que a coisa funciona. Um menino acaba de se mudar para um novo bairro e deseja ir à padaria. Pediu ajuda a um amigo, que lhe forneceu um mapa com pontos numerados, que representam cinco locais de interesse, entre os quais está a padaria. Além disso, o amigo passou as seguintes instruções. A partir do ponto em que você se encontra, representado aqui pela letra X, ande para oeste. Vire à direita na primeira rua que encontrar. Siga em frente e vire à esquerda na próxima rua. A padaria estará logo a seguir. A padaria está representada pelo ponto numerado com um, dois, três, quatro ou cinco. Vamos lá. Nosso ponto de partida é o X, gente, está aqui, ó. Tá vendo? Esse é o ponto de partida. Ele fala assim: movimente, né? Ande para oeste. Tem uma rosa dos ventos aqui, né? O oeste é para cá. Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai se movimentar para oeste e vai dobrar à direita na primeira rua que encontrar. Então, quando eu viro, quando eu vou andando ao oeste aqui, a primeira rua que eu encontro é essa, né? Agora, vamos pensar. Qual lado que vai ser a direita? Gente, você tem que imaginar que você está aqui, né? Que você está aqui virado para cá. Então você está olhando para cá. Qual lado vai ser o seu lado direito? Ó, aqui estão os seus braços, né? Olhando de cima. Gente, o seu lado direito vai ser para cá, né? É só você se imaginar naquela situação ali. Ah, professor, eu prefiro virar a folha da prova, né? De forma que eu esteja Assim, ó, aí eu consigo enxergar, é para a direita. Tudo bem, também pode, né? Também pode. Então, você vai dobrar para a direita. Beleza. Vire à direita na primeira rua que encontrar. Siga em frente e vire à esquerda na próxima rua. Agora fica fácil de saber, né? Gente, se eu estou aqui, ó. Eu estou aqui agora, tá? Eu estou olhando para lá, né? Afinal, o caminho que eu estou fazendo é esse onde vai ser a minha direita? Para onde vai ser a minha esquerda? Eu preciso virar para onde? Vire à esquerda agora, né? Pessoal, a esquerda vai ser para cá. Tá? A padaria estará logo a seguir. Então, se eu viro à esquerda e a padaria está logo a seguir, onde é que é a padaria? No ponto 1. Tá? No ponto 1. Tranquilo? Então, basicamente, essa é a lógica, tá, gente? Essa é a lógica. É, eu vou tentar fazer um desenho aqui para facilitar um pouco o entendimento desse tipo de questão, tá? Esse desenho que eu estou fazendo agora. Imagina que isso daqui é um carro, tá? Visto de cima. Tá, então você tem o vidro aqui. Eu vou pintar o vidro de, de azul para ter cara de vidro. Assim. Tá? Aqui na frente seriam os faróis. Vou fazer um carro aqui bem caprichado. Ó. Os faróis. E aqui teríamos uma roda aqui teríamos outra roda aqui outra roda aqui outra roda posso tentar desenhar um vidro traseiro aqui também né tentar ver se eu consigo fazer assim né pode ser assim tá bom já beleza o que eu quero que você entenda desse desenho é que esse carro ele está sendo visto de cima tá bem Gente, quando ele está sendo visto de cima, vamos desenhar esse carro agora numa nova página, porque eu quero que você entenda o conceito de o que, que é esquerda e o que, que é direita quando você está vendo alguma coisa de cima, porque o Enem cobrou isso ano passado e cobrou nessa questão também. Então, vamos ficar atento, né? Alguns alunos erraram por não saber, por não saber olhar isso. Digamos que o carro vai fazer aqui ó, o, seguinte, o seguinte trajeto, tá? algo mais ou menos. Ah sim. Eu quero saber aqui, ó, em cada cruzamento, o que, que ele tem que fazer? Né? Em cada mudança de direção, na verdade, né? o que, que ele tem que fazer? Dobrar para a direita ou para a esquerda? Gente, quando ele chegar bem aqui, ó, neste. Ele tem que dobrar para onde? Claramente para a direita, né? Esse é o caso mais fácil de enxergar. É quando o carro já está orientado ali na posição mais fácil de enxergar. Então ele tem que dobrar para a direita. Beleza. Aí o carro vai continuar o seu caminho. E ele vai estar agora orientado assim. E ele vai ter que fazer uma conversão aqui também. Ele vai ter que dobrar para cá. Pessoal. Você pode sempre tentar virar a folha da prova se você não estiver conseguindo enxergar se é a direita ou a esquerda, né? Olha de forma que o carro esteja localizado virado para cima. Então aqui vai ser o quê? Vai ser para a direita, né? Ele está virando ali ó para direita. Então aqui nós temos direita também. Direita. Em dúvida, vira a folha da prova. Aí o carro agora ele vai chegar aqui ó, para cá. E ele vai dobrar para cá. Ah, professor, é a direita. Seria a direita, pessoal, se o carro tivesse virado para cá. Se ele tivesse orientado, né, para cá. Na dúvida, vira a prova até o carro ficar virado para cima, desse jeitinho. Ele Tá virando para onde aqui, ó? Para esquerda, né? Para esquerda. Então aqui é uma conversão que ele faz à esquerda. Ó, mais uma conversão que ele vai fazer agora aqui. E depois ele vai fazer uma outra conversão aqui. Bem, essa daqui é muito simples, né? Porque é a mesma que nós tínhamos aqui. Ele vai dobrar para a direita. E agora ele vai virar para cá. Pessoal, que movimento que ele está fazendo quando ele vira para cá? Se você precisar, você vira a prova para enxergar. Ó, quando ele está virando para cá, o que ele está fazendo? Indo parar de direita. Então aqui é direita. Beleza? Então é isso, olha só. Essa aula aqui você teve então uma partezinha também de localização espacial usando direita e esquerda, que o Enem gosta de cobrar de vez em quando. Muito bem. Ó, vamos lá, mais uma questão, mais um exemplo. Uma pessoa pede informação na recepção de um prédio comercial de como chegar a uma sala e recebe as seguintes instruções: Suba a escada em forma de U à sua frente, ao final dela vire à esquerda, siga um pouco à frente, vire à direita e siga pelo corredor. Ao final do corredor, vire à direita. Uma possível projeção vertical dessa trajetória no plano seria o quê? Né? Vendo de cima esse caminho. Bom, vamos pensar. Suba a escada é a primeira coisa, né? A escada em U. Que tem na sua frente. Na letra A, ele começa subindo uma escada em U? Começa. Então, pode ser a letra A. Na letra B também. Na letra C, ele começa subindo uma escada em U, tudo bem. Na letra D também. E na letra E também. Então, por enquanto, não tive a oportunidade de eliminar nenhuma possibilidade. Só que no final da escada tem que virar à esquerda. Opa! Agora acho que eu já vou conseguir eliminar algumas coisas. Gente, na letra A ele subiu a escada em U e depois de subir, ó, ele tem que virar à esquerda. Pessoal, ele está virando para qual lado quando ele está vindo daqui para cá? Pensa no carro, tá? Pensa no exemplo do carro que vai ficar muito mais fácil de você enxergar. Ó, digamos que você tá, é claro que não é um carro que está fazendo esse, esse trajeto, mas imagina só, né? Vamos olhar de cima aqui, ó. Carro, tá vendo? O que, que você vai ter aqui, gente? De novo, vira a prova se você precisar para entender melhor, ó, de forma que o carro fique para cima. O que que está acontecendo aqui? Ele está virando para a esquerda? Tal tá não tá virando para esquerda, então tá certo isso, aquele vira para esquerda. Se ele vira para a esquerda, beleza. Nós estamos aqui. Começamos bem, né? Começamos bem. Na letra B, ele também faz a mesma coisa, então, tá certo? Aqui ele vem e daí ele tá virando para o sentido contrário, né, gente? Se aqui era para virar para a esquerda, agora ele tá virando para a direita aqui, não, então a letra C não pode ser. Na letra D, ele também tá virando para a direita, ó, ele tá fazendo a mesma coisa da letra C. Então não pode na letra E, ele vem e faz isso aqui, justamente a mesma coisa que ele está fazendo na A e na B. Então, aqui está certo, aqui ele está virando para a esquerda mesmo. Já eliminei duas. Próximo comando. Siga um pouco em frente e, em seguida, vire à direita. Tá, então, ele vai seguir um pouquinho em frente, tá? Seguiu e vire à direita. Gente, para onde que ele está virando neste cruzamento aqui, ó? Vou desenhar o carrinho porque o carrinho salva, gente. O carrinho ajuda muito, né? Ajuda a gente a entender o que está acontecendo. Claro que não é um carrinho, é uma pessoa. Esse carrinho está muito, tá muito, tá muito grandão. Não consigo nem baixar de tão pequeno que ele tá Aí, ó. Agora eu consegui. Gente, o que está que acontecendo com o carrinho aqui? Ele está virando para qual lado? Vira a prova. Se você virar a prova, você não vai errar, tá? É claramente para a direita que ele está dobrando, né? E tem que ser para a direita. Então tá certo. Que ele vira para a direita. Na letra B, ele faz a mesma coisa. Então também tá certo. E na letra E, ele tá fazendo o seguinte: olha, ele tá vindo para cá, pá, pá, pá. E agora ele tá virando para cima. Então, gente, isso daqui é esquerda, né? Se para baixo foi para a direita, para cima seria esquerda. Então não pode. Beleza. Agora siga pelo corredor. Ao final vire à direita. Então a última coisa que ele vai fazer é virar à direita. Gente, nesse ponto aqui, ó, ele vem para cá. Tá vendo que ele está fazendo a mesma coisa que ele fazia aqui, ó? É a mesma coisa, né? Se lá era esquerda, aqui também vai ser esquerda. Essa dobra ele está dobrando, então para esquerda. Já na letra B ele segue aqui embaixo e vem para cá. E aí? O que, que acontece quando ele está virando para cá, gente? Vamos desenhar o carrinho para facilitar? Ó, o carrinho está aqui. Vira a prova. Vira a prova que não tem erro. Gira a prova até ficar nessa posição aqui. Está virando para onde? Para a direita, né? Então aqui fechou todas, gente. A letra B tem todas as informações corretas, tá? Uma questão de esquerda e direita. Então olha só, né? O Enem cobra esquerda e direita. Cobra, né? E você deve estar tá pensando, tá, professor, mas isso. É uma questão antiga. Tá? 2017, as duas, né? Uma do PPL e uma da versão é normal. Essa daqui? Essa daqui é de 2022. Questão atual, muito atual. Que cobra direita e esquerda. Vamos lá. Uma pessoa precisa se deslocar de automóvel do ponto P. Oh, automóvel, né? Vou desenhar o meu carrinho aqui, então, para o ponto Q indicados na figura, na qual as linhas verticais e horizontais simbolizam ruas. Por causa do sentido de tráfego dessas ruas, o caminho poligonal destacado é a possibilidade mais curta de efetuar esse deslocamento. Para descrevê-lo, deve-se especificar qual o sentido a ser tomado em cada cruzamento de ruas em relação à direção de deslocamento do automóvel que se movimentará continuamente? Para isso, empregam-se as letras E, F e D para indicar vire à esquerda, siga em frente ou vire à direita, respectivamente. A sequência de letras que descreve o caminho poligonal destacado é: ele sai daqui, gente, e vai até lá em cima, tá? Até o quê? Então quando ele está dobrando aqui, ó, o primeiro cruzamento, quais são os, os pontos de cruzamento, né, que vai ter uma instrução para ser dada. Aqui, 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 aqui também, aqui, aqui, aqui. A cada quadra tem que ser dada uma instrução, ou vai para frente, ou ou dobra, né? Então em todos esses pontinhos azuis terá alguma instrução. Deixa eu copiar o meu carrinho para poder Mostrar para vocês aqui, né? Ó, aqui, gente, reduzir esse carrinho não tá, não tá querendo diminuir. Ah, agora vai. Beleza. Aqui nós temos o carrinho, mas essa posição do carrinho também vai aparecer aqui e também vai aparecer aqui. Nós temos também a posição do carrinho virado aqui, ó, vai estar aqui. E vai estar aqui também. Desse jeitinho. E tem mais uma, né? Assim. O carrinho vai estar tá assim, ó. Nesse lugar. E somente nele. Pronto. Desenhei todos os carrinhos que eu precisava. Agora vamos ver o que que vai acontecer. Né? Se ele vai precisar dobrar. Se ele vai precisar seguir. Em cada cruzamento. No primeiro cruzamento, pessoal, é o mais fácil, né? Ele tem que dobrar para a direita. Aqui não preciso virar a prova, aqui é muito fácil de enxergar. Então, já posso eliminar a letra D e a letra E, que falam que começa com uma do... com uma conversão à esquerda. Pessoal, quando ele parar por esse ponto, ele não vai dobrar nem para a esquerda nem para a direita, ele vai seguir em frente, né? Então, aqui vai aparecer o F. Elimina a letra a. Porque o próximo tem que ser F, né? É D e F. D e F. Quando ele chega aqui, claramente ele vai dobrar à esquerda, porque as alternativas me dizem isso. Mas vamos pensar, né? Por que, que ele dobra à esquerda? Se eu virar a prova para enxergar uh, aquele caminho exatamente, né? Quando ele está fazendo a conversão ali, ó. Assim. Eu claramente enxergo que ele está dobrando para a esquerda. Então, aqui é a esquerda. Bem. Esquerda. Aí ele vai passar por aqui ó, e ele não vai dobrar, ele vai continuar reto, né? Então aqui é siga em frente. Siga em frente. De novo, as alternativas me indicam que a próxima conversão é à direita, e essa é bem fácil de ver mesmo, que é a direita, né? Vai dobrar para cá. Depois ele vem para cá e ele dobra para cá. Também, pelas alternativas, vai ser à direita. Como é que eu poderia ter certeza disso? Gira a prova. Não tem problema nenhum você virar a prova tal, tá? o fiscal não vai ficar bravo com você, não vai, não vai desconfiar de nada, fica tranquilo, ó, tá dobrando para a direita aqui, então direita. E a próxima, a próxima vai me fazer resolver a questão, né? Porque é ali que, que muda. Então vamos lá, vamos desen... vamos, vamos virar. Eu gosto de virar a prova. Vira a prova assim. É, não, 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 peraí, é assim que eu tenho que virar, né? Porque agora eu estou olhando para o carrinho esse aqui. Está virando para a esquerda. Está virando para a esquerda, né? Então, aqui é esquerda que ele vira. Tá, gente? Esquerda. Esquerda é a letra C. Então, essa é a nossa resposta. Agora só vamos complementar, né? Quando ele chegar nesse caminho aqui, gente, o que, que a gente vai ter? A gente vai ter de novo. Virando aqui, ó. Claramente é uma conversão para. A. Esquerda. Então, aqui é esquerda. Aqui ele vai seguir em frente. Aqui também. E aqui, claramente, ele dobra para a direita. Aqui não precisa virar a prova, né? Vira para a direita. Então, a nossa resposta é a letra C. Tá, gente? É a letra C. Isso daqui caiu no Enem do ano passado. direito esquerdo, Tá, gente? Muito bem, mais uma questão que aborda essa ideia de caminhos. Tá? caminhos. Perceba que todas as questões dessa aula elas têm uma, uma ideia assim de você se localizar espacialmente, né? Tanto as de projeção como essas questões de descrever um caminho, né? Então, é, é bem legal você, você compreender bem essas questões, porque isso aqui tem aparecido muito nos últimos Enems, tá? Vamos lá. Questão 2015, PPL, no jogo mostrado na figura, uma bolinha des, descola-se somente de... Ah, aqui era para ser desloca-se, né? Desloca-se somente de duas formas, ao longo de linhas retas ou por arcos de circunferência. Centradas no ponto O e raios que variam de 1 a 8. Durante o jogo, a bolinha que estiver no ponto P deverá realizar a seguinte sequência de movimentos: então ela vai fazer duas unidades, duas unidades no mesmo sentido utilizado para ir de O até A e depois no sentido anti-horário ela vai fazer um arco de circunferência de ângulo central 120 graus após a sequência dos movimentos onde é que a bolinha vai parar gente primeiro ela se move duas unidades em linha reta no mesmo sentido que ela usaria para ir de O até A a ah, O está aqui né o A está aqui então o sentido gente é de O até A então é esse o sentido só que a bolinha não está aqui a bolinha está no ponto P. Então, ela vai se movimentar duas unidades, vai para onde? Para cá. Por que para fora? Porque o sentido O para A é para fora, né? É para fora. Então, eu preciso replicar isso. Foi o que a questão me disse. Duas unidades. Né? Uma, duas unidades. Muito bem. E daí, depois ela vai fazer uma trajetória em um arco de circunferência. Cujo ângulo central é de 120 graus. Pessoal, olha só, 120 graus. Se eu pegar esse círculo, né, eu vou pegar um quadrante aqui. Ó. Esse quadrante, um quadrante de um círculo, representa 90 graus né, em termos de ângulo. E esse quadrante está dividido em três partes. Então, cada uma dessas três coisas aqui, né, cada uma dessas fatias, representa quantos graus? Ora, se eu tenho três fatias e o total é 90, cada uma tem que representar 30 graus. Aí ela vai no sentido anti-horário, pessoal, sentido anti-horário é o sentido contrário do relógio, né? Então, imagina um relógio, ele viria para cá, né? O anti-horário é assim. É contra o relógio. Então, ela vai fazer o seguinte: 120 graus, ó. Aqui ela andou 30 60, 90, 120. Parou. Parou onde? No ponto F. No ponto F é onde ela para e é onde nós temos então a nossa resposta. Pessoal, as questões do material que a gente tinha eram essas, né? Sobrou um pouquinho de tempo, então eu vou fazer mais uma questão. Que o Enem pode cobrar, ainda nessa linha de visão espacial, que é uma questão do Enem 2017 que eu vou copiar aqui na tela para a gente. Ó, essa questão aqui. Esse tipo de questão, gente, que eu vou fazer agora, é um tipo de questão em que você tem algum objeto e você quer guardar esse objeto e você precisa escolher a caixa. Tá? Isso aqui é muito comum. Tá, é bem comum mesmo. Um casal realiza sua mudança de domicílio e necessita colocar numa caixa de papelão um objeto que é cúbico, de 80 centímetros de aresta, que não pode ser desmontado. Eles têm à disposição cinco caixas, com diferentes dimensões, conforme descrito aqui. O casal precisa escolher uma caixa na qual o objeto caiba, de modo que sobre o menor espaço livre em seu interior. A caixa escolhida pelo casal deve ser a de número. Pessoal, o que, que é esse objeto? É um objeto cúbico, né? Então, o cubo ele é uma figura que é mais ou menos, né, se eu fizer um desenho bonitinho aqui, ó, assim, né? Isso aqui é o que nós temos de cubo. E o cubo ele tem arestas de mesmo tamanho. Então aqui é 80, aqui também é 80, aqui também é 80. Então vamos pensar assim: ó, qual seria a caixa ideal para guardar esse cubo? É, o cubo é um objeto que eu quero guardar numa caixa. Gente, a caixa ideal ela teria exatamente 80 por 80 por 80. Não sobraria nenhuma folguinha. É, a caixa deveria ter largura, comprimento e altura, todos iguais a 80, para que fosse assim, ó. Mas olha, não ia caber mais nada dentro. Aí ia ser só o cubo ali, entrar perfeitamente, e é isso. Essa seria a caixa perfeita. Não existe a caixa perfeita nas alternativas, então eu não vou escolher ela, né, porque ela não existe aqui nas alternativas. Mas eu posso eliminar algumas coisas aqui, gente. Cada dimensão da caixa tem que ter no mínimo 80 centímetros. Né? Se tiver menos, não vai caber o objeto. Né? Vai ficar aquele negócio que você tenta guardar o objeto e ele é muito grande e não entra na caixa. Qual a alternativa que posso eliminar pensando nisso? A caixa 2. Porque tem uma dimensão de 75 centímetros. Então, naquela dimensão ali, não caberia o cubo. Caixa 2 está fora. Todas as outras caixas poderiam armazenar o nosso cubo? Poderiam. Só que tem algumas que são melhores do que outras, né? Sim, tem algumas melhores do que outras. Como que a gente pode resolver essa questão, gente? A forma mais direta de resolver é você analisar a caixa ideal, que é essa daqui, e quanto que sobraria em centímetros em cada medida nas caixas que nós temos como opções. Em relação à caixa ideal. Então, a ideal seria 80 por 80 por 80, né? Beleza. Na caixa 1, nós teríamos uma sobra de 6 centímetros aqui, 6 aqui, 6 aqui. Sobraria um total de 18. Tá? Sobraria um total de 18 centímetros. Aqui sobraria 5, aqui sobraria 2 e aqui sobraria 10. Ou seja, aqui temos uma sobra de 17 centímetros. Aqui sobra 2, aqui sobra 5 e aqui. Opa, 15, né? E aqui sobra 2. Aqui nós temos uma sobra de 19 centímetros. Aqui não sobra nada. Aqui sobra 15 e aqui sobra 5. Ou seja, total sobra 20 centímetros. E aí, gente, qual que é a melhor caixa? Qual vocês acham que é a resposta dessa questão? Qual que é a que sobrou menos centímetros? 17. A caixa 3. Então a resposta é a letra C. Tá, pessoal? Podem usar essa estratégia para resolver uma questão de visão espacial, né? De envolver caixas assim quando aparecer, né? Eu vou deixar uma outra questão para vocês fazerem. Vai ficar de tema de casa, tá? Que também é nesse estilo. Para você começar aí a, a refletir por conta própria, né? Porque quando a gente está refletindo por conta própria, a gente consegue aprender mais, tá, gente? Deixa eu só pegar aqui a questão que eu tenho, uma bem boa, e ela é bem parecida, inclusive, com essa que eu fiz agora, tá? O padrão dela é o mesmo. Ó, vou copiar aqui para vocês. É uma questão do Cupcake, que é de 2015. Tá? Tá, essa é a primeira parte. Vou copiar aqui a segunda parte para vocês terem também. Aqui. Aí, olha lá. Você tem aqui a questão do cupcake. É uma bela questão também, tá, gente? Só para a gente dar um start, né? Como é que você vai entender essa questão? Temos um cupcake, que é uma espécie de bolinho, né? É uma coisa mais ou menos assim. E. Esse cupcake tem dimensões aqui dadas na questão, né? Ó, aqui embaixo a base pequena vale 4, a base maior do bolinho vale 7, média 7, né? A cobertura mede 5, e a parte do bolinho a altura é 4 centímetros, né? Aí você vai olhar aqui você vai pensar que caixa que eu poderia usar para botar esse cupcake. E ele vai te dar algumas opções de caixa. Gente. Algumas questões desse tipo elas podem dizer assim ó, considere que tem que deixar pelo menos um centímetro de folga de cada lado. Aí você tem que somar um centímetro em cada lado. Mas não não tendo que fazer isso você não soma nada. Você vai escolher uma caixa que seja perfei perfeitamente exata, algo assim ó, né? Que não sobra uma nem um pedacinho de espaço para nenhum lado. Tá? A lógica de dessa resolução aqui é você escolher uma caixa ideal. Só que a caixa ideal, ela dificilmente vai estar nas alternativas. Então, o que, que você vai fazer para achar a resposta? Você vai pensar, a caixa ideal teria tanto de comprimento, tanto de largura, tanto de altura. A caixa 1, a embalagem 1, sobra tanto no comprimento, tanto na largura, tanto na altura. Soma as sobras. Soma as sobras da 2. Soma as sobras da 3. Da 4. Da 5. Daí você vai analisar qual delas que sobra menos. A que sobrar menos, naturalmente, será a sua resposta. Então eu quero que você resolva essa daqui sozinho, né? Sem a minha ajuda, justamente para você também criar um pouquinho de independência aí na resolução das questões. Gabriel, pode colocar aqui a minha imagem agora inteira na tela? Isso aí, muito obrigado. Porque agora, pessoal, é o horário que eu vou encerrar aqui o nosso encontro e eu queria deixar um... Uma informação importante para vocês, tá? Quem não estava no início da aula, eu dei aquela, aqueles recados importantes, né? Que é importante que eu reforce agora, porque teve gente que sempre tem gente que chega né? no decorrer da aula. A nossa, a nossa plataforma, né? O Me salvo ela tá com esse projeto de aulas gratuitas toda segunda-feira e toda quarta-feira. Segunda-feira às 17 horas, aula de redação. Quarta-feira, matemática, às 19 horas. Mas por que, que vocês escolheram essas duas matérias para dar aula gratuita? Vocês devem estar perguntando aí, né? Talvez tenha surgido essa dúvida. Porque são as duas matérias que mais dão nota no Enem. A redação é a única que é garantida que vai de zero a mil. Matemática, a nota máxima, sempre gira em torno de uns 980, 970. Quando é muito baixa a nota máxima de matemática, é 950. E já aconteceu em 2015 dela ter ultrapassado os mil pontos de máxima. Então é uma prova que pode te dar um potencial muito grande de pontos. Ah, professor, mas eu não vou acertar todas as questões. Eu sei, eu também não vou acertar. É muito difícil acertar todas, né? A gente comete algum erro, nem que seja por, por alguma desatenção. Então não se coloque essa pressão. Mas ah, saiba que. Você acertando 30 questões em matemática, 30 em linguagens, 30 em humanas, 30 em natureza, até TRI de matemática, sua nota de matemática, tende a ser muito mais alta do que as outras. Justamente por isso que a gente está fazendo aqui os nossos encontros voltados para matemática e redação. E não só isso, matemática é um assunto muito extenso, teria várias aulas para a gente fazer, né? Só que a gente está focando naquelas que mais importam, aquelas que mais caem no Enem, aquelas que mais dão pontos. Visão espacial tem caído muito nos últimos anos. Toma uma aula de visão espacial. Teve aula já de estatística, teve aula de aritmética, teve aula de porcentagem, teve aula de escala. Conteúdos que são muito importantes. Mas de nada vai adiantar se eu ficar fazendo as questões aqui e você não buscar aí questões para treinar depois. Você precisa disso. Tá bom? E lembre-se, se tem algum treineiro assistindo aí, se tem alguém que está já pensando no Enem do ano que vem, mas quer já né, se preparar para ter alguma alguma notinha já nesse Enem que vai ser esse ano, saibam que o Me Salva ele tem planos perfeitos para que você consiga uma preparação né, muito interessante, de forma que você tenha ali acesso a todas as matérias, que você tenha realmente tudo que você precisa. Tá bom? Então, mantenham isso em mente. Quem está já na plataforma, quem já é do Me Salva, pode falar também né, aí nos comentários, que não vai me deixar mentir. Tá bem? Eu agradeço muito a presença de todos, agradeço muito a atenção de todos, espero que tenham gostado dessa aula. Um grande abraço e até a próxima semana.